Fala galera, meu nome é Augusto, da equipe Asfalto Verde. Eu tô aqui, ó, no Parque de Madureira, onde teve uma saída fora de época da galera do bate-bola. Não teve confusão, só animação. E eu tô aqui com essa lenda viva do mundo do bate-bola, Marcelo do Índio. Marcelo, conta pra mim o que, que aconteceu aqui hoje. Pô, foi uma confraternização, né? E é pra potencializar as turmas de bate-bola, pra acabar com qualquer contexto que falam que um bate-bola é marginal. Não tem nada de marginal, bate-bola é arte, cultura. Estamos focados nisso. Logo, logo, todas as turmas vão virar instituição, entendeu? E vamos ter nosso lugar no topo da cultura. Nós merecemos, que o bate-bola tem mais de 100 anos, entendeu? Começou com o Clóvis para depois virar bate-bola. Então, é uma cultura secular do Rio de Janeiro, uma cultura protagonista do Rio de Janeiro. Carnaval de rua, o bate-bola é o protagonista do carnaval de rua. Então tem que respeitar a nossa cultura. Não, exatamente. Marcelão, deixa eu te fazer uma pergunta. E o que, que você tá achando do nosso canal, fazendo a cobertura? A gente tá sempre exaltando a cultura do bate-bola. A gente mostra pra todo mundo que bate-boleiro não é marginal, é tudo pai de família. O que, que tu tá achando do trabalho da equipe Asfalto Verde? Essencial. Essencial. Isso potencializa a nossa cultura. O que o teu trabalho, o trabalho da equipe Asfalto Verde, nos gratifica muito. Isso nos reconhece como cultura. Então são poucos que abrem os canais, as emissoras que dão espaço para a nossa voz. Então você é um cara que está levando a nossa cultura para um lugar, para outro patamar. E você vai ser recompensado um dia por isso, por você tanto fazer pela gente. Então eu te agradeço, eu que te agradeço de coração por esse seu trabalho. Muito obrigado, Marcelo. Vamos finalizando aqui, ó, com o Marcelo do Índio. Tá maluco, rapaz? Parque de Madureira, Asfalto Verde. Grande Hugo. Esse é o cara, hein? A camisa, esse é o cara, ó. A camisa aí, ó. Marcelo do Índio, bravo. Tamo junto, rapaziada. Obrigado, Hugo. Obrigado, rapaziada, Asfalto Verde. Vamos pra cima.